À mesa com Jesus, estamos agora na hora da refeição. Que Deus abençoe a todos nós. Vamos rezar hoje. Queria rezar hoje pelos taxistas, aqueles que estão nos táxis e talvez estejam nos acompanhando agora pelo rádio. Que você, taxista, seja abençoado. Certamente você, estando em trânsito, não está almoçando. Ou já almoçou ou vai almoçar. Peça a Deus a bênção para a sua refeição. E eu quero pedir a bênção para a sua profissão, para que você seja um bom condutor, tenha um bom relacionamento fraternal com os passageiros e seja livre de qualquer perigo, de qualquer ataque. Que Deus te dê o alimento da proteção no trabalho que você exerce, que é tão importante, sobretudo nas cidades maiores. Ouçamos agora o Evangelho de São Lucas. Sabei isto, diz Jesus, se o Senhor soubesse a que hora viria o ladrão, vigiaria sem dúvida e não deixaria forçar a sua casa. Estai, pois, preparados, porque a hora em que não pensais virá o Filho do Homem. Disse-lhe Pedro, Senhor, propões esta palavra a nós ou também a todos? E o Senhor replicou, qual é o administrador sábio e fiel que o Senhor estabelecerá sobre os seus operários para lhes dar o seu tempo, a sua medida de trigo? Feliz daquele servo que o Senhor achar procedendo assim quando vier. Em verdade, eu vos digo, lhes confiará todos os seus bens. Mas aquele que, ignorando a vontade do seu Senhor, fizer coisas repreensíveis, será açoitado com poucos golpes. Porém, a quem muito se deu, muito se exigirá. Quanto mais se confiar a alguém, dele mais se há de exigir. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Jesus nos chama a atenção para o momento final da nossa vida. Nós não sabemos nem a hora, nem o dia, nem o lugar, nem as condições que vamos morrer. Um dia Deus nos chamará e é preciso a gente estar preparado. Assim como a gente faz viagens na Terra, a gente faz deslocamentos aqui na Terra, um dia nós vamos nos deslocar daqui para a casa do Pai e é preciso estar preparado. Não basta ter o dinheiro para o sustento, não basta ter o alimento para comer. É preciso estar com a alma preparada, cheia das virtudes de Deus, para o dia que Ele nos chamar. Vamos abençoar agora a água para trazer a bondade de Deus para nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoai, Senhor, esta água, criatura vossa, que será aspergida sobre as nossas coisas, ou ingerida por nós, que ela traga para todos nós a proteção contra o maligno, o dom da saúde para o nosso corpo e para a nossa alma, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre esta água e sobre você e permaneça para sempre. Amém.